Mentira! Mentira que não. Há quanto tempo seus pais não estão enxergando bem? É, menina, só de mesmo. Você, meu amor, só que está no meu bairro, as vizinhas, sabe aquelas vizinhas fofoqueiras que estão na casa? Eu vou te dar uma revista, Patrícia. Dá uma revista aqui. Gente, conversa comigo. Gente! Ai, desculpa, viu? Ó, você vai ganhar essa revista. Essa revista é de dezembro de 84. Mas é que tava jogada em casa. Eu trouxe pra dar. Brincadeira, é a última, penúltima, na verdade. Tá bom pra você? Eu tenho uma matéria aqui. É. Ai, gente, cara, o que que você fala com uma pessoa que tem uma matéria na revista? É, né? Ai, não vou dar mais, Tereza. Ai, não vou dar mais, ela foi o... Não, dá aqui, não, vou dar. Vou dar pra ela, ela merece. Filha da puta. Meu cu também, se não ler a matéria, pega e passa no cu o papel, tá bom? Tem muito voto, dá um cu pra travesti. Tem zuzuzu. Mais alto! Tem muito voto, dá um cu pra travesti. Continua! De leste ou oeste, de norte a sul. Mais alto! Aonde é sem galinha, dá o seu bom cu. De norte a leste ou oeste, só você! De norte a sul. Quem que tem? Aonde é sem galinha, dá o seu bom cu. Vocês vão falar quem? Tem galinha que pira. Uma galinha e bate as asas e deu uma trepadinha. Toca, toca, toca. Fraquíssimo esse cu. Parece o cu que tá querendo fazer diarreia. Fazer ou ter diarreia? Vamos dividir. Moreninha, olha o cabelo feito no vaporeto. Divide o cu. Divide aqui, ó. Ai, gente, não pega em mim que eu tô nervosa. Divide esse menino cá. Moreninha, assim, tudo. Ai, como é difícil falar a língua. Você quer dar um abraço no próximo bloco, porque eu trabalho como pedreiro. Este lado, gente do camarote, reage, hein, caralho. Vocês vão falar, có, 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 esse lado meu cu. Aí vocês, có, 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 meu cu. Có, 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 meu cu. Aí vocês viram pra ele. Vai tomar no cu. Tem que fazer. Tá se fudendo. One, two, three, um, dois, três, pra quem faz isso. Que a bolinha desceu. Ah, não é uma briga de tipo e teco. A tipo e teco é em cima, é meu cu. Um, dois, três e... Esse lado tá melhor. Ai, gente. Ai, queria tanto puxar mais essa briga. Não, a gente reage. Inclusive o sofrido de vocês. Deixa o cu! Ah. Um, dois, três e... Meu cu! Meu cu! Meu cu! Só vocês! Meu cu, meu cu, meu cu! Vamos lá, todo mundo junto! Vou rapidinho pros comerciais, volto dentro de 15 minutos com muitos aplausos! Já estou de volta! Ah, gente, peidei. Não, gente, eu peido, aí cai dois feijão, eu dou uma apertada e ele sobe. Aí eu tenho uma coisa assim, ó. Meu cu, meu cu, meu cu, vamos lá. Um, dois, três e... Có, có, có. Meu cu, meu cu, meu cu. Maravilhoso, vai. Meu cu, meu cu, meu cu, e aqui. Um, dois, três e... Có, có. Um, dois, três e... Có, có, có. Meu cu, meu cu, meu cu, e aí tá ótimo. Agora é... Có, có, có. Meu cu, e aí tá ótimo. Agora não
som como visual. Aí tirou tudo, gente. Aí eu falei do Renato. Eu não faço nada aqui, hein, Renato? Quem acha que eu devo mandar o dono da moto se fuder, aplaude! Pagou minhas dívidas. Ai, Renato. Pagou que eu vou mandar. Depois que eu pegar o 5 da condução. Ai, gente, eu ganhei no 5 pra estar aqui hoje. Gente, mais R$5 dá pra chegar em São Paulo. 2 Big Mac e 1 Kisuke. E tem que ser de morango, que os outros tá caríssimo. Vá se fuder, viado. Silvio é aquele que vai descer e dar na sua cara. Porque aqui dentro pode ser boate, lá fora é rua. Olha, eu tava lá vendo ela se trocar. Como é gostoso você ver uma pessoa que vem no palco, que se prepara e se produz tão bem. Eu tava vendo a maquiagem, só um minutinho, quem já perdeu o ônibus. Tava vendo o visual, a maquiagem, o próprio cabelo. Então isso que é realmente um grande artista que vem aqui pra querer não só o talento daqui do palco, mas lá dentro tentar mostrar o melhor pra vocês. E ela tá impecável desde o cabelo, a maquiagem, o figurino, que quando ela sai com o namorado, se alguém puder dar uma rasteira e puxar a bolsa pra mim. Então eu quero vocês fazendo muitos aplausos, todo mundo bater o talento de... Eu tinha que...